presença de Vossa Excelência nesta obra de qualificação, apedrechamento e capacitação dos quadros do Hospital Militar Principal, Instituto Superior, demonstra a preocupação do Comando Superior das Forças Armadas Angolanas aos serviços e seus dependentes. A inauguração oficial dos novos edifícios do Hospital Militar Principal marca o culminar de um árduo e dedicado esforço para aprimorar e fortalecer a nossa infraestrutura de saúde militar. Mensagem que quisemos dar ao fazer coincidir esta inauguração com esta data é que as Forças Armadas merecem esta infraestrutura e muito mais. Acreditamos que lá para o final do próximo ano teremos a segunda fase concluída, entregue, e aí sim então teremos um Hospital Militar Principal, Instituto Superior, a altura do prestígio que as nossas Forças Armadas granjearam ao longo dos anos. Para a saúde, toda a atenção é pouca e colocaremos os recursos que forem necessários para reduzir, digamos, o déficit que temos ainda em unidades hospitalares. Portanto, este processo é contínuo.